Fala pessoal, Desde Viana aqui de volta. Hoje, dia 8 de abril de 2023, vamos trazer aqui os dados do açude fogareiro. Ele hoje está na cota 235 no centímetro 70. Em 24 horas aumentou 16 centímetros. O acúmulo total é de 15 metros e 50 centímetros. O percentual hoje está de 91,84%. Isso corresponde em metros cúbicos 108 milhões. 380 mil metros cúbicos, faltando aí para sangrar 50 centímetros. Pessoal, não trago imagem do açude fogareiro, é porque eu não consigo ir lá, eu estou em viagem aqui na Nova Jaguaribara, viu? E o acesso lá tem que ser carro traçado, até onde tem informação, mas assim que eu tiver possível, se eu receber imagens do açude fogareiro, se você mora na região e quer me mandar, eu agradeço demais, viu? Para a gente trazer aqui os dados do açude fogareiro. Confundo, né, as imagens belíssimas aí do açude que está faltando tão pouco, 50 centímetros para sangrar. O pirabibu está na cota 240 no centímetro 32, em 24 horas aumentou 2 centímetros, o acúmulo total é de 6 metros e 32 centímetros. Em percentual ele está hoje com 19,89%, em metros cúbicos isso corresponde a 14 milhões 720 mil metros cúbicos, faltando para verter 5 metros e 68 centímetros. Então é isso, pessoal, que as chuvas voltem, né, para poder a gente ver a barra de Xirambim sangrando com a lâmina bem alta, né? Hoje está sangrando com 31 centímetros, o Vieirão está sangrando para dentro do fogareiro com 16 centímetros. Então, muita água ainda descendo rumo ao açude Banabuiú, mas que venham mais chuvas para a gente ver esses açudes sangrando com a lâmina d'água bem alta e o Banabuiú possa receber uma recarga d'água realmente histórico, como já está sendo, né, histórico esse inverno de 2023. Valeu, pessoal, até o próximo vídeo, se Deus quiser.